Ai, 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 ai. Tá, né? Trava. Isso que eu queria. Trava. É, trava. É, obrigado. Nossa, pra gravar, sério mesmo? Pra gravar? É pra gravar, tem que fazer isso aqui, olha só. Que merda, hein? Bom, aqui tá faltando médio. Que raio. Pronto. Mudou nada, galera. Ai. Oi. Ai, caraca. Sabe. Não vai pular em mim não, né? Cara do céu. Nossa, que raiva, não acredito nisso. Sai, desgraça. Eu vou morrer. Nada. Outro também, ai, ai. Vou pular aqui. Pula. Na prisão de coisa, caguei com a história, caguei. Não vai se mexer não, né? Caraca, mano, vai. Ai, que meu bom Deus. Meu Deus do céu. Levanta. Que sacanagem, tu. Que sacanagem, sai. Tu não vai bater não, né, cara? Só pra eu ter certeza. Tchau. Que fantástico, vai atacar. Please, I'm a doctor. I need you to hold my...
you're not security. I'm a patient like you. Stole these clothes from a dead body I sent. You gotta get me out of here. Please, just push the button. Open the door. We'll get out of here together. Nossa, isso aí tá bugado aí. Os médicos estão doentes. Eu nunca tinha visto. Caguei também. Caguei pra você. Ai, eu vou sair daqui, vai parecer um bicho. Também, ele é um fantasma. Agora você não consegue sair, trava aí. Não, cara. Eu não queria estar aqui. Eu queria estar. Tô jogando sem arrancar agora. Por que eu fui comprar esse jogo? Tá, caguei também. Pra quem quiser ler, pausa o vídeo, tá? A saída tá bem ali. A saída. Eu não sei nem onde ir. É por essa porta aqui, é? Não, tá trancado. Sobe aqui. Mais uma vez, não tem como ver. Me ver, né? Ah, cara. Ai, o medo de um desses bichos me pegar. Cara, ó, vou fazer o seguinte, ó. Acabou.
acabou, não quero, tchau, não quero mais, obrigado, tchau, não quero dar like, tchau.